Após o programa Carlos Imperial, Esquadrão Fantasma. Um grupo de rapazes liderados por um ex-combatente em aventuras cheias de emoção. Esquadrão Fantasma. Episódio desta noite, Jogo de Apostas. A TVS está transmitindo com a mais moderna antena do mundo. Se a sua imagem não está perfeita, é só uma questão de ajuste. Acerte a sua antena que a TVS vira cinema. Apoio Cultural TVS. Pacífico 4, no ATVS Canal 4 São Paulo, uma emissora do SBT.
TVS, Canal 4, São Paulo. Uma emissora do Sistema Brasileiro de Televisão. Via satélite para todo o Brasil. Atenção, emissoras componentes do Sistema Brasileiro de Televisão. Dentro de 8 segundos, pássaros feridos. Neste momento, as emissoras do SBT encerram suas transmissões de hoje. Boa noite. Votos do SBT. Na programação infantil do SBT, a alegria de ser criança e a magia de poder sonhar. Sim, que é bom. Na programação infantil do SBT, a alegria de ser criança e a magia de poder sonhar. Sim, que é bom.
SBT. SBT, sempre pensando em você. Em março, emoção e velocidade, Fórmula Indy 96. Em março, o maior show do mundo, Oscar 96. SBT, 15 anos da segunda maior rede do país. Se você quiser estar aqui, pode crer. SBT, 15 anos, tudo pra você. Mais uma atração nos 15 anos do SBT. SBT. E a nossa maior alegria foi o sucesso que você nos deu. Continue conosco. Parabéns. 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 O que você quiser está aqui, pode crer. SBT, 15 anos, tudo pra você. 15 anos de esporte. Vai ganhar a medalha de ouro brasileiro. Vitória sensacional de Joaquim Cruz. Olha o lance, vai pintar. Gol! E que bomba! Brasil, Brasil, Brasil! Medalha de ouro no voleibol masculino! Pra fora! O Brasil é tetracampeão do mundo! Não perde mais André Ribeiro! Vence André Ribeiro, grande prêmio do Brasil! Chegou Rivaldo, Luizão, olha no lance! O Brasil ganha! SBT, 15 anos, fazendo o que é melhor para você. Thank you.
agora, diretamente do Estúdio 2, no CDT da Anhanguera, mais uma atração do SBT. Classificação livre. SBT é Brasil. É Sistema Brasileiro de Televisão. Assista agora a mais uma atração do SBT. Classificação livre. Assista agora a mais uma atração do SBT. Classificação livre. Agora os fatos importantes que marcaram esta terça. Uma novidade surgiu no céu há 18 anos e entrou nas casas dos brasileiros. Um jeito diferente de fazer televisão. Alegria, emoção, humor. O Brasil começava a se ver na frente da TV com o SBT. Hoje, o SBT mora no coração do povo. Há 18 anos, leva o Brasil até no nome. Muito obrigado a você por esses 18 anos de uma grande amizade. SBT é Brasil, é Sistema Brasileiro de Televisão. Agora, diretamente do Estúdio 3, no Centro de Televisão, mais um programa do SBT. Classificação livre. Uma atração do SBT. Classificação livre. Esta atração não é recomendada para menores de 14 anos. Assista agora a mais uma atração
SBT. Classificação livre. E quem vê? Todo mundo é artista no SBT. Feliz 2003!
Rede Massa. O SBT no Paraná. Agora, diretamente do CBT da Anhanguera, mais uma atração do SBT. Televisão que agradece o seu carinho. SBT, a televisão que agradece o seu carinho. Atenção emissoras para o top 3 fases. SBT, a TV mais feliz do Brasil. SBT, a TV dos milionários. SBT, 30 anos com você. SBT. Compartilhe. Quem compartilha, multiplica. SBT, a cara do Brasil. SBT deseja a todos um Feliz Natal. SBT, a TV que tem torcida.